Olá pessoal, aqui é a Inara, começando mais um vlog para vocês. Hoje é sexta-feira, agora são 3 horas da tarde, tô saindo de casa agora. Tô indo no supermercado fazer compras do mês, porque lá em casa a gente não tem absolutamente mais nada. Tem nada, acabou tudo, produtos de limpeza, tudo. Tem que fazer uma compra muito boa hoje, então vou levar vocês junto comigo. Eu espero muito que vocês gostem de acompanhar. Tá chovendo, mas como eu preciso fazer compra, tô indo pro mercado e vou levar vocês junto comigo. Então já vai deixando o like pra mim, se inscrevendo aqui no canal também se você estiver chegando por aqui agora, pra você acompanhar os próximos conteúdos. E simbora! Since I got a good look in his eyes, I just knew that he was special. He said he wanted to take it slow, but I couldn't help that I wanted to take it to the next level. E como sempre, antes de sair de casa, eu gosto de fazer a minha lista de compras com tudo que tá faltando, tudo que eu preciso comprar. E essa lista de compras organizada por categorias do supermercado faz parte do nosso planner da casa, que tá disponível para você baixar. Eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. Começar levando uma granola. Da última vez eu peguei essa daqui de banana e canela e é bem gostosa. Eu vou levar essa de maçã hoje pra ver, ó, maçã e mel. Ela tá R$10,59. Peguei uma farinha de aveia integral também, ó, pra fazer aquela receita de esfirra fit. Pegar uma gelatina zero também pra fazer uma receitinha de doce com iogurte, sabe? Eu acho que essas aqui são, ó, gelatina zero açúcar. Só tem essas? A diet aqui, da Dr. Offer. Pegar uma dessas aqui mesmo. Deixa eu ver. Hibisco e morango. Será que fica bom? Acho que eu vou testar levar uma dessa. E pra pipoca também, que eu sempre gosto de ter em casa. O meu acabou. Tá 5h15. Já vou levar dois petiscos pros gatinhos também. Faz tempo que eu não compro. Acho que eu vou pegar um desse de frango e um de cordeiro. Preciso repor alguns temperinhos lá em casa também, ó. Canela em pó, minha acabou. E eu gosto bastante de colocar nas frutinhas, sabe? Preciso levar colorau também, que acabou. O que mais? Mas eu vou levar uma pequenininha dessa aqui, lisa, ó. Tá R$4,19. Um ketchup desse daqui da Quero, ó. Ele tá R$7,69. Gente, eu sempre levo esse hidratante aqui, ó, da Giovanna Baby, que ele é uma delícia, né? Esse rostinho aqui. Aí hoje eu senti o cheirinho desse vermelho aqui, paixão, ó, e é uma delícia. E ele tá R$8,79, eu vou levar pra experimentar. Vocês já usaram? Esse aqui, rosinha, também eu achei gostoso, mas esse tá perfeito. Vou levar ele. Repelente veneno também, gente, lá em casa tá cheio de pernilongo essa época, assim. Aí eu peguei aqui o veneno, ó, de eucalipto e um off, que é pra passar na pele. É uma água sanitária também. Esses sachezinhos assim, ó. Da última vez eu comprei esse de canela e assim é perfeito. Eu gosto bastante desse de chocolate aqui também. Eu vou levar um e vou levar um de baunilha. Preciso escolher um tereré também, que o meu acabou, gente. Eu já levei desse daqui de limão, já levei desse de menta e limão. Só esse aqui que eu não experimentei ainda.
Mas tô com medo de levar esse demais. Acho que eu vou levar outro desse aqui mesmo. Pensando em levar um chá gelado também, ó. Não sei se eu pego esse de groselha e chá mate ou chá preto e frutas vermelhas. Eu acho que eu vou levar um desse. Uma coisa que não pode faltar lá em casa são essas torradinhas aqui, ó. Eu gosto bastante de comer no café da manhã, sabe? Eu vou levar uma. Everything turned upside down. I almost lost track of time as weeks went by. I couldn't get him off my mind. I told him I want that great love, like standing in the middle of a bonfire. Don't know how you got there, but you hold tight, knowing that you can't get burned. Pegar duas bandejas de ovos, gente, mas é porque uma pra mim e uma pra minha mãe, que ela pediu pra levar, que ela esqueceu de comprar. Aí vou levar uma pra ela. Cheguei em casa, já fui logo tirando tudo das sacolas, né? Colocando ali em cima da mesa, na área da churrasqueira, para poder mostrar tudo em detalhes para vocês, o que que eu comprei, quanto que eu gastei. Mas antes, deixa eu compartilhar uma dica incrível com vocês. Eu já falei sobre isso outras vezes aqui no canal. Essa é uma dica para quem tá procurando uma forma de fazer uma renda extra todos os meses, e é usando o aplicativo do Kawai, gente. O aplicativo do Kawai é um aplicativo de vídeos curtos, tipo TikTok, tipo Shorts aqui do YouTube, eu tenho certeza que você acompanha. E esse aplicativo, ele te dá dinheiro pra você assistir vídeos na plataforma, então você vai assistindo vídeos, você vai acumulando dinheiro. Dá pra você ganhar também convidando os seus amigos pra conhecerem a plataforma, enviando o link do aplicativo. E dá pra você ganhar também fazendo check-in diário ali no aplicativo, né, que é basicamente entrar no aplicativo, logar no aplicativo todos os dias. Você vai acumulando pontos que depois você pode trocar por dinheiro. Vou mostrar pra vocês quanto eu tenho acumulado lá agorinha, e eu faço saque todos os dias. Gente, eu vou mostrar aqui no aplicativo do meu banco pra vocês verem que todos os dias eu faço um saque de 20 reais, que é o máximo ali, né, que eles permitem que seja sacado por dia. Todos os dias eu faço esse saque de 20 reais, que dá aí, gente, uma média de 600 reais no final do mês. 600 reais de renda extra pra você. Eu tenho certeza que você já acompanha vídeos curtos, às vezes perde muito tempo ali, né? Eu sei porque eu faço isso também. Então aproveita esse tempo pra você ganhar dinheiro também. E pra participar é muito simples, tá? Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo pra vocês o código de convite da promoção. Tudo que você precisa fazer é baixar o aplicativo do Kawai, e aí depois você vai vincular o código de convite que tá aqui na descrição do vídeo, no primeiro comentário fixado. Vinculando esse código de convite, é só você clicar na moedinha que vai aparecer ali logo na tela inicial do aplicativo. Você vai lá, vincula o código de convite, você vai ter acesso ao painel da promoção para começar a cumprir as tarefas e ganhar dinheiro também. Então aproveita essa dica. Gente, dá para pagar aí uma compra no mercado, né? Por exemplo, eu faço aí 600 reais no mês, mais ou menos, com o Kawai. Dá para pagar a minha conta do supermercado. Então, gente, sério, aproveitem essa dica que eu tenho certeza que vocês vão amar. Gente, mas deixa eu mostrar então pra vocês o que eu comprei. Olha só, peguei então papel higiênico, ó, peguei esse Elegância aqui, que ele tava com um valor bom, sabe? Aí peguei também bifum, que eu gosto bastante de fazer, já mostrei outras vezes pra vocês, né, que é tipo um macarrãozinho de arroz. Peguei batata palha, granola. Eu decidi trazer essa de maçã e mel dessa vez pra experimentar, mas essa granola da marca Natural Life, gente, é uma delícia. Aí aqui tem farinha
de aveia integral, ó, pra fazer aquela receitinha de esfirra fit que eu já gravei aqui no canal pra vocês. Aí aqui tem molho de tomate, peguei dois desse tarantela que também tava na promoção no mercado. Peguei um chá gelado também, ó, peguei esse chá preto com frutas vermelhas. Tereré, peguei esse sabor limão aqui mesmo. Aí peguei canela em pó, colorau. Aqui tem gelatina zero açúcar, ó, pra fazer um docinho. Aqui tem ketchup, maionese, torradinhas, ó, dessa daqui da Magic Toast, que eu adoro. E eu como bastante no café da manhã, então aqui não pode faltar. Aí aqui tem bolachinha de maisena, peguei também esses três cappuccinos aqui, ó, da Três Corações, um de canela, um de baunilha e um de chocolate. Peguei café Três Corações também, peguei milho pra pipoca, uma bandejinha de ovos, peguei nozes também, ó, essa bandejinha aqui deu R$6,39, ó. Aí de docinhos, peguei barra de cereal, peguei esse chocolate meio amargo aqui da Nestlé também e peguei essas balinhas aqui lua cheia, ó. Aí aqui tem 4 litros de leite zero lactose, peguei duas águas com gás também pra tomar com limãozinho e tal. Aí aqui tem filé de peito em bifes, peguei também essa mussarela aqui em pedaço, peguei essa massa de pastel aqui, ó, que ela é sem lactose e não contém ovos. Peguei ali da feirinha, né? Peguei laranja, aqui tem cebola, tomate, esse melão, essa metade de melão aqui, ó, pra fazer suco, alface, limão e alho. Eu peguei só essas coisinhas que eu vou deixar pra ir na feira essa semana, então eu peguei só realmente o que eu ia precisar, sabe, pra esses próximos dias. Aí peguei saco de lixo, aí aqui de produtos de limpeza eu precisei comprar bastante coisa, que aqui em casa tava acabando tudo, sabe? Peguei esse desinfetante aqui que já virou meu queridinho, porque ele é muito cheiroso, gente, e o preço dele é muito bom também. Aí peguei uma que boa, peguei um álcool, peguei um lustramóveis também, ó, esse daqui Flores do Campo. Peguei um multiuso, esse daqui da Kiboa, eu gosto bastante dele também, que o preço dele é muito bom. Peguei um veneno, 3 detergentes também, que aqui em casa também não tinha mais nada. Sabão em pó, peguei esse sabão líquido pra colocar lá no banheiro também, que eu sempre compro, já mostrei outras vezes pra vocês também. Aí aqui tem petisco pros gatinhos, ó, peguei 2 desse daqui da Whiskas. Aí peguei iogurte, aqui tem esse daqui da Frimeza, que eu já mostrei outras vezes pra vocês, que eu sempre compro também, que ele é zero lactose. Aí eu peguei de frutas vermelhas, de morango e de coco. E peguei 2 iogurte natural também. Aí aqui tem creme de leite, uma manteiga, que eu já mostrei pra vocês, né? E aí esses produtinhos aqui é repelente, né? Que eu falei pra vocês que aqui tá cheio de pernilongo essa época. Aí peguei também hidratante, eu decidi trazer esse, que eu sempre compro, que eu amo, o cheiro dele é maravilhoso, gente. E também trouxe esse paixão aqui, que eu fui sentir o cheirinho dele, eu amei. Aí falei, não, vou levar, o preço dele também tava 8 e pouquinho, sabe? Aí eu trouxe. Peguei também um desodorante. Gente, esse herbíssimo aqui, ele é perfeito. Ele não fica com cheiro, assim, forte. E ele é bem baratinho também, eu gosto bastante. Esse daqui é herbíssimo e o tabu também é muito bom. E peguei uma acetona também. Então essas foram as comprinhas aí pra passar o mês. Eu vou mostrar pra vocês quanto deu essa compra. Então olha só, gente, o valor total da compra foi R$425,39. Só tá faltando aqui uma bandeja de ovo e um pé de alface que eu comprei pra minha mãe, né? Já deixei lá na casa dela, mas o valor foi esse, ó. R$425,39. Eu vou passar aqui rapidinho, né? Pra quem tiver curiosidade aí de ver, né, os preços direitinho, ó. Gente, eu já vou guardar essas compras, mas aí eu vou gravar um outro vídeo separado pra vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado de me acompanhar aí nessa compras do mês no supermercado. Se você gostou, lembre de deixar o joinha pra mim, de se inscrever aqui no canal também, se você estiver chegando por aqui agora, pra você acompanhar os próximos conteúdos, tá bom? E a gente se vê então no próximo vídeo, ó. Um super beijo e até lá! I wanna hear you say, yeah, I, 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 I,